Evandro Valcido Domingues. Sonetos para Pampinea, Rio de Janeiro, 2013. Reprodução da foto da capa. Sonetos para Pampinea, copyright Evandro Luiz Valcido Domingues, projeto gráfico do autor, capa, Mulher Sentada, detalhe, 1916, de Gustavo Clint, tiragem 200 exemplares numerados, impressão, XXX, e detalhes, para edições Laforag Edicois Lafroig, @gmail.com. Todos os direitos de edição reservados ao autor. Índice. Pois é um soneto que me pede a moça, amor é privilégio de quem ama, para nós inventamos apelidos, quem acordar primeiro chama o outro, liga às 3 da manhã me acorda presto, tenho manhãs com cheiro de viagem, se vale a respirar a chuva, revejo aquele homem no telhado, deixa-me que te escreva com atraso, quero faças das pálpebras lençóis, ensinaste cartografias mínimas, verdade, quando fixo numa música, esta, amor, a viagem que não termina, a moça se espreguiça sobre a rede, depois de amar deitar os pés na grama, agora que o outono suave faz, escutar Maicon no escuro, e continuas molhada de estrelas, tua presença me confunde tanto, aprendi a amar as madrugadas, a falta de domesticar a noite, prometo um dia enlouquecer de vez. Descansa a tua voz sobre o meu peito, eu jamais pensei que tanto coubesse, pois adentremos maio juntos, justo, se somos bichos que sejamos baixos, toda a tarde te espera, como quando, a minha rua tem amolador, o corpo adota gestos vagarosos. Se há capela no alto da colina, e se o amor faz barulho mergulhamos, o céu aos poucos sabe ser incêndios, viajar viajei e cumpri os votos. Beijar teus seios como se em queda, este soneto é só para lembrar, entrelaçar os dedos para entre, no meio do caminho tinha um ninho, talvez a tarde insistente a pedir, ao meu lado Camila Lê Neruda, fecha as janelas amor deixa apenas, a tarde Pampi é este livro aberto, ela me trouxe as mãos que eu ansiava, às 12h15 ela me olha e pede, foi assim que Camila saqueou, sujar o pé de areia para depois, que bordam as andorinhas em seus voos. Nunca uma tarde assim tão duradoura, acordar no escuro despira a noite, o som desta paixão esgota a seiva, eu vejo a moça na janela antiga, amar a tarde como os vagabundos, quando amanhã nos pousa a passarola. Sonetos para Pampinea. 9. Estes dizeres tão calares. Paulo. Dei foche accesi sulla colina. Leorme. Enamore de architectio FAIR rime, buio de astouilte, e de note onde acho mensais. Thomas. 10. Pois é um soneto que me pede a moça. Oram vejam só quanta bizarria soneto escreve-se em dias de alegria ou em dias nublados pela fossa. Isto aqui, mocinha, não é jukebox insere ficha e pede 2 quartetos, pede o esquema de rimas dos tercetos como quem pede heavy metal ou bossa. Mas se estiverem soltas as amarras, se enamorado eu perceber teu nome chiado nos cicios das cigarras. Se eu for tocado pela sede e fome em ti pensando a esmo pela praia, aí pode ser que alguma coisa saia. 11. Amor é privilégio de maduros Carlos. Amor é privilégio de quem ama e com amor constrói secreta ciência. Amor é privilégio dos devassos. Amor é privilégio da inocência. Amor é privilégio dos insones que cismam cuidados pela noite adentro. Amor é o nome da palavra fome, é a sede que não se dissedenta. Insone e boêmio. Amor começa cedo na madrugada dos corpos que se atam e segredam segredos que se calam pelas ânsias e gozos, pelos medos, pelos incêndios, ternuras, desatinos. Amor é privilégio de meninos. 12. Para nós inventamos apelidos ao achar pouco que nos deu a vida. Tu crias sempre mais e sempre a vida. Desses anagramas, diminutivos e do apelido João apelidos temos 1000 nomes e 1000 nomes somos. É pouco ainda, apenas começamos, como se fossem enfim das mitoses vida em primavera brotando ramos. Mas para que eu ria, para que tu gozes, seja tudo segredo de oráculo interdito a este mundo de espetáculos. Deles falo, a ele louvo, mas, perverso, não os revelo no final de um verso. 13.
Quem acordar primeiro chama outro. Eterna senha dos meninos quando se dormiam pelas casas dos amigos. Tão grande a ânsia de nada perder do dia que é infinito se abriria. Quem acordar primeiro beija o outro. Fazemos nosso trato ao sucumbir exauridos deste primeiro round. Eterna sanha de nós dois meninos para que logo o enlace reinicie exatamente ali onde paramos o voo deslumbrado em precipício. Tão grande a ânsia de nada perder desta noite infinita que nos veste. 14. Liga às 3 da manhã, me acorda presto para contar-me o sonho que tiveste. Mente o que lembras, reinventa o resto e aproveita e me conta o que tiveste. A camisola roxa tão curtinha ou apenas a camiseta eringue que em teu corpo transforma-se em prodígio. Deste meu afã, destes meus desejos, digo crias daquilo que me deste. Tu dizes que assim parece o início quando hesitantes ainda tateávamos. Acho estamos em 300, não sei se um dia chegaremos lá, certo que início amor sempre será. 15. Tenho manhãs com cheiro de viagem, tenho tido, mesmo aquelas que não trazem o café forte a evolar de brancas chaminés inexistentes, mesmo aquelas que não trazem telhados molhados pela chuva impertinente, serão manhãs de viagem. As reconheço pelo cheiro e forma e perfil e cor, mesmo que meus pés tenham ido apenas do escritório, onde chove na janela, à cozinha, onde bebo café forte e bom. Serão viagens tão antigas que me afloram confusas, abraçando-se às viagens interditas fazer. 16. Se vale a respirar a chuva nesta noite tranquila de janeiro aqui no quarto, mundaréu de livros, fotografias, música, rascunho. Se vale a hora, me levanto, peço licença à gata aos meus pés e enfio meu nariz janela afora. Se vale a sempre vale a chuva agora preguiçosa, pinga pingos últimos. Folhas, fios, chão são gestos de senhora comedida fingindo indiferença. Se recolhe o que causou aqui, não lhe interessa. Se vale a aprender a chuva. 17. Revejo aquele homem no telhado o dia inteiro, ele passa a consertá-lo. O que é de vento, chuva, madrugadas, entra e pele adentro, encharca o céu contra o qual conserta ele o seu telhado todo. Muda a resignação estântica. Os meninos que lhe atiravam pedras hoje têm secreto raro amigo. Os homens que lhe tinham indiferença hoje lhe têm suprema indiferença. Há um telhado para ser consertado. O homem portanto faz o seu trabalho, e dentre as mulheres que um dia o amaram há uma ainda que o ama secretamente e joga fora as escadas que tem. 18. Deixa-me que te escreva com atraso, deixa-me que me atrase nas carícias, que a falta de te deito no papel. Deixa-me que te ame acaso esquecido de mim, de ti, de tudo. Deixa-me que te ame pelo caso naquela hora aberta em que a vida para. Deixa-me que te ame com atrasos quando chegares. Deixe-me que escreva pelo teu corpo o que escrito ficou em versos espalhados aí. Deixa-me que aprenda o que já sei. Deixa-me que eu saiba o que aprender nasça em tua pele o fim que seguirei. 19. Quero faças das pálpebras lençóis, deixe-as cair gentis sobre os meninos castanhos que também se fazem verdes quando tocados pelo si bemol do sexto Brandemburgo. Todo alegro, todo novelo, todo arroio e giga, reinventar o mundo em suas texturas. Quero me faças, quero que me digas como desatos nós destas costuras. Outros com violinos fiquem, nós queremos os segredos das violas temperadas com mel, cravos e sóis. Faz das pálpebras lençóis, e eu, barroco, toque e adágio os vibratos do teu corpo. 20. Ensinaste cartografias mínimas às polpas destes dedos distraídos. Teu corpo recém-lavado ainda sabia alfazema, mas também almíscar. O corpo é o corpo de quem se arrisca. Os remansos são de quem nunca finda. Só quem elegeu a amnésia e o gozo, a vil putrefação da hipocrisia. Só quem se fez múltipla poderia conter dos 10 meninos a arritmia para ensinar-lhes doces disciplinas recompensadas, recompensadas que a mais simples memória da viagem já lhes eriça a pele. E a fantasia. 21. Verdade, quando fixo numa música assim, ouço a tal das 300.000 vezes que eu achei fosse só uma expressão, mas como não ouvir isso 300.000 vezes? Os teus olhos são vitrais que mudam de cor com o céu na voz da Teresa, e teu rosto era apenas um reflexo no espelho da varanda. Ainda assim olhos, ainda assim o céu, ainda assim os vitrais, ainda assim as cores criavam novas cores, as cores do sol. Ao longe o mar vem, ajuda, recebe o meu amor desajeitado que só faz amar. 22.
Esta, amor, a viagem que não termina, viagem espelho que se reflete em outro espelho, viagem trazendo em seu ventre viagens múltiplas que se desdobram e se escorrem assim indefinidamente, miçangas em um fio que não se fecha, bem mais que palíndromos que nós somávamos, amamos, somos Ouroboro, a chegada é só pretexto para novas partidas, onde ai, Zeus, Suécia ou Roma, que me tem tanto amor, na minha atua sempre mão, e se amor é viagem na neblina, este amor a viagem que não termina. 23. A moça se espreguiça sobre a rede, os olhos coça com a polpa dos dedos, a moça se espreguiça sobre a tarde que não cai, dói uma dor fininha oculta no alarido dos pardais, a moça se espreguiça sob os dedos, a tarde roça numa dor fininha do sol cansado, alguns restos de lava escorrem sobre moça, pardais rede-se a tarde, assim dói mais do que cai a moça no sol, os seus olhos lava cumpre a vida, os seus velhos rituais apenas tola troca de palavras, e a moça coça as costas dos pardais. 24. Depois de amar, deitar os pés na grama, sentir como acolhe e refresca as plantas, que este milagre que se chama orvalho é o amor que se faz enquanto as roldanas baixam e alçam as cores do céu, e o sangue pingado nas quaresmeiras é o amor que se faz como brincadeira de bichos vadios vagando ao léu, fazer-se bicho, devorar a grama, será este o segredo de quem ama ver nos olhos o céu descomedido ao borrifar de orvalho quente a grama. 25. Agora que o outono suave faz, repara aqui e ali os tons de roxo das quaresmeiras que invadem o campus, agora que te encontras em meio a elas bem mais que acolhida, mimetizada, peço-te apenas que me escolhas uma, não precisa ser a maior, a mais frondosa, uma que a ti te escolha, amor, em segredo chama a nossa chama, nossa madrinha mesmo passada a Páscoa, nós renascidos, e ela perder todo o roxo, nossa para nós sempre cúmplice do sonho que perpassa as estações. 26. Love Reino Ermipit. Escutar Maiko animando escuro no vértice da longa noite clara, sob este céu de estrelas e de nuvens, junto do meu corpo teu deitado, pensar três modos de escrever a chuva, todos os três passando pelos dois olhos teus, esse mistério que a vida me emprestou, o fulgor e o relâmpago e a clareira germinando à noite, o que germina nasce nessas tábuas no tamborilar dos nossos dedos, e se a aurora de olhos róseos chega letes prés, voltemos pro começo, chuva e reinações deste amor travesso. 27. E continuas molhada de estrelas mesmo depois de tantas vezes, na verdade assim, pois de tantas vezes tuas mãos nuas desgarradas rezes são garras de água a molhar a noite, de pé contra a parede és um L, a consoante líquida em meu léxico, líquida em minha pele, consoante os desejos do teu sexo, fundiei me bati ao ivre em teu delta, que sabe ser áspero, doce, estreito delírio de anemonas luzes guelras, uma voz que sussurra rarefeita quando a noite se escorre liquefeita. 28. Tua presença me confunde tanto que às vezes já nem sei se é quarta-feira ou domingo, este hoje que me sabe a trufas embriagadas ao rumo a frutas roxas com seu trescalo, a turfa que se evola sobre o pó, as ostras escondidas nestas tal viço das formigas esmagadas ao humus que recobre os jardins encharcados pelas chuvas de março, tudo esquenta-me o rosto de umidade e gotas de suor, já nem sei mesmo se esta madrugada é já o ontem ou ainda resquício do amanhã. 29. Aprendi a amar as madrugadas, amor nascido a minha revelia, todo amor é a revelia, a mordida do grifo na coxa enquanto caminha-se esquecido sob as águas da tarde. Aprendi a amar teu rosto, menino de súbito tão sério, quando amas a pele arregalada sobre a minha, os olhos eriçados quando encontram o gozo procurado. Aprendi a amá-las e hoje eu que as busco sob a cortina das pálpebras, antes âncoras que se fazem leves se aprendo a amar as madrugadas. 30. A falta de domesticar a noite pôs-me a colar aqui e ali lembranças que rebeldes se casam aos desejos que de intensos se fazem já lembranças. A menina pulando sobre a cama, sua forma de pedir mil e mais beijos é de certo lembrança, mas o rosto que vira para trás enquanto ama a janela é desejo do que foi ou do que me espera quando o sol posto na dúvida se os relógios atrás ou adianto, ou jogo fora, calo e a lua com peninha do sujeito deita a face muito branca em meu peito. 31.
Prometo um dia enlouquecer de vez. Todos pensarão que foi de repente. Amanhã quem sabe seja hoje. Véspera, abra-se todo o leque e abram-se esperas, indícios de incêndios. Posso aprender a dançar, a catalogar besouros que amanhã já não respondo nada. Haverá perdas de certo na viagem, como que mala esquecida na esteira. Mas prometo um dia enlouquecer de vez na esperança dos doidos de conhecer de perto meu menino e encontrar sob a lâmina da tua íris o que um dia foi minha razão. 32. Descansa a tua voz sobre o meu peito, o mistério que a vida me emprestou há 6 meses. Quando eu a descobri, enfim, ouço-te a voz, substância de mel e aveia e andorinhas no céu da boca. Se as palavras hoje se vestem em decassílabos, a perplexidade é maior. Continuo sem saber e já não há metáforas que acudam. Descansa a tua voz em minhas mãos, ver se me saio com alguma coisa enquanto aguardo aqui nestas pequenas mãos que agora sonham, pois que tocadas mel, aveia, céu, lá sei o que. 33. Eu jamais pensei que tanto coubesse numa voz, se é que posso chamar voz ao mistério que a vida me emprestou. Eu me repito, eu sei, eu me repito. Os versos se sucedem nos sonetos e sem que eu chegue a conclusão alguma. Interregno, assim me acordas, com sussurros brandos assim me chamas, toda em si bemol assim tu gozas, em balbucios alacres assim falas ao telefone como os sinos das capelinhas brancas. E antes de seres carne, tua presença em mim foi e é sempre a tua voz. 34. Pois adentremos maio juntos, justo como esses primitivos que carregam toda a parte o maxilar dos mortos. Maio nos colhe assim febris e absortos, os dois corpos vadios que se regam a cultivar mais sedes. Fique o susto de maio em nossas peles, as carícias de fogo, os maçaricos espalhados pelo quarto em que amamos e reamamos neste outono, estação que abriga crises que nos mata, saciados e felizes. Maio penetra e nele penetramos, atordoados como bichos caçados que lambem suas feridas, suas relíquias. 35. Se somos bichos, que sejamos baixos como os bichos da terra, tão pequenos, baixezas não sonhadas neste maio que nos faz grandes quando somos menos humanos. Quando despidos de todos cálculos, raciocínios, ensaios, somos apenas toque e língua e cheiro. Depois de amar na tarde escancarada, seu sexo escancarado sobre nós, espiar da janela deste 8º andar a rubra morte das espatodeias, possam elas então nos amparar no sol das erosões, no sal, na carne, afinal nunca soubemos pousar. 36. Toda a tarde te espera, como quando me deito, sempre tarde, e espero o sonho. Pão e água de prisioneiro que se conhece a ponto de mais nada ser. Toda a tarde te espera, os elementos naturais ficam como que suspensos, obedientes à lógica, só suas todas as árvores e seus galhos pensos, todos pássaros e seus cantos sóbrios, o crepúsculo e seus matizes densos. Toda a tarde te espero e se adormeço, sonho ligeiro que chegaste quando as cores do sol são mais difusas e a tarde se afrouxa em suas costuras. 37. A minha rua tem amolador de facas, ele sempre vem aos sábados dividir esta tarde em duas, como ao meio se divide uma laranja. Ao lancinante grito de sua roda respondem os convivas de costume, menino cego com tesoura cega só para ver de perto aquele canto. A empregada cearense com a peixeira matará a patroa que não quer a pequito. Minha doidinha carniceira desces pianinho, o riso moleque traz nos dentes instrumento de corte com que causas minhas pequenas mortes. 38. O corpo adota gestos vagarosos quando deita-se ao lado de quem ama. O corpo anárquico se faz devoto e repete suas falas levianas na esperança, quem sabe, de reter o que é porto, o que é delta, o que é chama, tudo aquilo que o faz se derreter, tudo aquilo que o brinca de criança, pois desconhece o corpo, os seus limites, assassinando aquilo que o cinge. O corpo se ata ao corpo amado como a pedra aos pés dos suicidas. Assim, tchau mundo, o corpo se deixa ir e o resto é papo para boi dormir. 39. Se há capela no alto da colina de lugar que se chama Cafundó, ir vê-la quando o dia se termina ou a vida, meu amor, será só um vácuo de erros e rotinas, podendo ser tão mais, podendo ser o azul mesmo da capela que se funde ao azul deste céu que mais profundo se desenha, pois se adivinha fim dos azuis que se amam, são como os corpos que se confundem quando assim tingidos se sonham rezes para ser tangidos apenas como doidas andorinhas que diariamente inventam seus caminhos. 40.
E se o amor faz barulho, mergulhamos nossos pés no tapete dessas águas que eles têm sedes. Com eles eu preciso as palavras todas da manhã. Trago-as à flor da pele e só te revelo quando a vida se resume à beira do rio que nos salpica de saliva. As palavras são ecos dos anelos. Já nem sei se o rio é sob os pés ou se é aquilo que te flui do olhar. Lição: o essencial é o visível aos olhos, à pele e aos ouvidos. O essencial é nos provarmos vivos, nenhum céu parecer inacessível. 41. O céu aos poucos sabe ser incêndios. Achamos caras doidas, criaturas que se perdem nas tardes renascidas, a não saber se a chama que perdura nos buritis é mero derramar de segredos que sonham espavoridas ou se é mesmo algo talhado no ar como saber. E para que saber? Difícil imaginar devoração mais mútua entre amantes, entre eles. E entre eles e a tarde toda há incêndios. Amar é como ter bolsos furados e neles guardar todos os compêndios, neles guardar avisos e cuidados. 42. Viajei, cumpri os votos a que me impus quando ainda garoto, correr o mundo, virá-lo do avesso, pousar no fim sabendo que é o começo. Menosprezei os óbvios destinos, pro inferno, Cabo Frio, Cancún, Miami, em troca de lugares mais canhotos, Tunísia, Malta, Goa, Sri Lanka e São Gonçalo do Rio das Pedras. Depois veio o menino, a viagem maior se deu, ainda que eu mal fosse da cozinha à sala e desta ao quarto. Agora na tua minha mão espera juntos aprender palavra querera. 43. Beijar teus seios como se em queda o tempo exíguo para a exatidão, que não esteja errado a ponto de me afastares a cabeça pro lado e que não seja certo a ponto do suspiro que acompanha o saciar. Beijar teus seios como se em queda, essa queda dos sonhos. Só não quero acordar, deixa eu ficar vagabundo, nada mais a fazer nesta manhã senão beijar estes mocinhos graves que impenetráveis me contemplam, graves, nada a fazer. Beijá-los e beijá-los, lábios e língua silentes vassalos. 44. Este soneto é só para lembrar aquela moça de olhos inefáveis, eles que são piruetas pelo ar e cujo canto faz inveja às aves. Só para lembrar-lhe que nesta véspera já não pesa o peso do aniversário. Recito a calma de quem tudo espera, em meio a sentimento assim tão vário, em meio a sentimento tão diverso. A falta de palavras faço versos, o presente que me das transfigura a vida plena, sem tramela ou trinco. Gol da vitória aos 45, navio alumiando a noite escura. 45. Entrelaçar os dedos para entrelaçar os dias, entrelaçar as vidas, duas tranças descidas até o ventre da tarde já madura para o enlace dos corpos que febris se buscam entre o grito agudo do gavião, o rapaz e os bramidos do mar. O touro bravo que escravos carregamos peito adentro, domesticá-lo, castrá-lo, cortá-lo em bifes é flertar com a velha triste que insiste em insinuar-se sobre nós antes ter os seus coices temerários. Riscar do glossário a palavra paz, jamais saber como termina o dia. 46. No meio do caminho tinha um minho rio antigo que flui no coração do rio antigo, e assim me rio e assim no meio e assim me embriago de vinho farto ao som das caldeiradas e me perco transido de azulejos. Os azulejos, azul e desejos, voo azul de desejos pela moça que tanto coça o pensamento. Aqui recebe sob as pálpebras da tarde este bilhete em forma de soneto, e nada impeça que este verso queime, que teme em repetir o que já sabes, de cantar o que em mim já não se cabe. 47. Talvez a tarde insistente a pedir que nomeássemos o bem-te-vi que não falha nesta nossa varanda é ele. Sonha-se galo, a bicar a casca da manhã é ele, meu devoeur a fixar nossos amores da manhã, tarde, noite e madrugada é ele, gotas quentes do céu sobre o peito a inquirir-nos, mas o corvo de pó não é. Ele apenas nos lembra que os dias se tecidos de incertezas no canto desperto nos fazem vivos. Chamo-lhe José, ele apenas é a alegria dos gestos redivivos. 48. Ao meu lado Camila lê Neruda e ele a lê detrás dos seus sonetos. Ambos me furtam a clave do sossego, não a dormir ou ler assim. A poesia tão carne viva e mineral palpita coração do tempo na eternidade. Pela janela a sucessão de espaços, árvores, luas, crianças e pássaros desenham halo em torno de quem lê. A viagem aqui apenas começa, de tudo me desligo, sobre a almada e a poesia fundo a minha cidade. O resto dos dias passarei insone e nada mais peço à eternidade. 49.
Fecha as janelas, amor, deixa apenas a luz coada das treliças verdes, me vende blusa branca, os cabelos, o rio negro e volumoso que não há conter, o rio vasto e negro e sonho te escorrem pelas costas infinitos perto da cama, larga os teus chinelos ao lado dos meus, deixa que namorem e se segredem coisas dos seus donos, agora vem e deita e fecha os olhos para que no escuro te venham cores que como nunca se repetirá, deita ao lado, eu te dedilho o clitóris e o glêndulo, sempre ele, dedilha bar. 50. A tarde pump é este livro aberto, estes sonetos não se cansam de falar de tardes, noites e manhãs, porque eu não canso de sorver as tardes, as noites, as manhãs quando passadas contigo. O livro aberto tem as páginas em branco, iremos escrevê-las tarde adentro e resguardamos o ardor quando as almas enfim apaziguadas, corpos jamais. Dissemos com os pés descalços encharcados desta tarde, crianças insaciáveis para jogar a sinuca do velho bar da roça e depois a gente incendeia o mundo. 51. Ela me trouxe as mãos que eu ansiava, que sonhava, mal sabendo sonhos e mal sabendo ânsias que no entanto em mim moravam desde quando fiz-me sonhador. Ela me trouxe a voz de paina e doçura com que se tecem os sonhos dos meninos ruivos dos nublados subúrbios de Gauai. Ela me trouxe o coice, ela me trouxe o desassossego e também a paz. Se não tenho tudo que ela traz, chovem exílios nesta tarde escura, as nuvens muito cinzas são ermidas e refúgio dos pássaros suicidas. 52. Às 12h15 ela me olha e pede, tomávamos cerveja sob o sol tão branco deste inverno frio, o sol tão brando a nos flambar a pele, que eu espere que eu não compre, quer me dar Gênesis do Sebastião Salgado, o começo dos mundos e tocados, minha vida era sem forma e vazia, lá sei se ela Deus se movia sobre a face das águas dos meus dias, hoje juntos dançamos os fostrotes nos quartos dos hotéis da Mantiqueira, como me pede se quero presente, se o presente já veste este pedido. 53. Foi assim que Camila saqueou meu coração. Não fica pedra sobre pedra, blitzkrieg, carpete bager, que é vísceras, aurículos devastados, panzer, caveirão, as escavadeiras esmigalham resíduos do passado, a política da terra arrasada alimentada com salitre e sal, e foi assim que ela fincou bandeira, assim com suavidades de bandeira, porquinho da Índia rosa pasargada, assim ela docemente se aconchega, toda lã, toda paina, ó anjo meu, resgata aquilo que foi sempre seu. 54. Sujar o pé de areia pra depois lavar na água, Arnaldo. Sujar o pé de areia pra depois lavar na água, sujar o pé de água pra depois lavar na areia, lavar o pé de areia pra depois sujar na água, sujar a areia do pé pra depois lavar na água, sujar o pé de areia pra depois aguar na lava, pisar o sujo de areia pra depois lavar na água, sujar o pé de água pra depois depor na areia, ser a areia sob teu pé que move, ser a água que te lava pra depois esculpido em areia renascer com as águas nascidas em tuas. 55. Que bordam as andorinhas em seus voos mergulhos cegos sobre a tela azul, que diziam essas trapezistas sem trapézio, que da borda do céu se precipitam, se suicidam, sempre certas de renascer em dobro depois de cada voo, de cada dobra, que descosturam com os seus arroubos, o céu pertence a elas e também o trabalho das mãos que ao imitá-las em meus cabelos cardam, fiam, dobam, guia das teus olhos de opala, será o tempo grande ladrão, mas esta manhã amor ninguém nos rouba. 56. Nunca uma tarde assim tão duradoura, ao mesmo tempo tão breve, a luz se eterniza ao tocar-te o corpo e doura o que de ouro não havia ainda em teus cabelos, e esta tarde enfim dá traz em seu útero bússolas quebradas que não apontam para lugar algum. A tarde apenas pede que abracemos a paisagem da janela, uma miragem ao cair do sol. Passadas 2 semanas a tarde continua com a mesma luz, susto, e se alguma coisa em meu peito arde, talvez memória, talvez gozo, ou fruto. 57. Acordar no escuro, despir a noite de sua comprida camisa escura, morrer pequenas mortes infinitas vezes no último planeta do céu, da boca um peixe nada até o centro, o susto como lei e regra, o assombro como cota de água e de alimento. Pela janela entram os 2 pássaros, pousa o primeiro sem pressa em teus ombros, o segundo mais quieto pousará em teu sexo, enquanto de um a outro terço a ponte o dia quebra as barras no horizonte. 58. O som desta paixão esgota a seiva, Mário.
O som desta paixão esgota a seiva e que sei do que sou que sei dos meus sons que só em ti encontram guarida como a voz das cigarras prematuras indecentes apaixonadas que rebentam neste calor de setembro. O som deste setembro é uma sirene espavorida e corroída desde a casca, lembrança de primavera que paciente nos acena da esquina. A cor deste setembro não engana nem mesmo a um tolo como eu que te espera. Se pudera sussurrar meu afeto te beijava sob a pele de um soneto. 59. Eu vejo a moça na janela antiga mirando quieta o rio que lhe flui das mãos. O dia corre assim emoldurado pelos olhos pelas mãos estântico em sua própria duração. Eu vejo a moça antiga na janela os olhos sobre as águas que de pedra em pedra sem pressa fazem espuma e não é qualquer moça. É a uma a quem confio algo de secreto que a primavera, criança, me segreda. Seja assim primavera minha mestra a ensinar-me que a moça será esta a quem confio. São tuas, minhas mãos. 60. Amar a tarde como os vagabundos que de vaga em vaga de carne em carne se amam. O doce atrito entre os corpos. Amar a tarde qual desempregados que empregam concentrados os seus corpos no amor em plena terça-feira à tarde em um setembro de 2013. Amar o que arde o instante breve tatuado em filigranas pelos corpos. Amar portos abertos pelos gozos amargos os franqueados espaços. Amar a tarde eternizada cigarras que ainda virão. Amar a espera. 61. Quando amanhã nos pousa a passarola certeza de que é hoje eu vou a vida se nos coloca assim imperativa nada de nós exige senão tudo embarquemos. O tempo, sempre, evola e o voo se faz no augúrio das mãos dadas deslumbradas de tanto vento e luz voamos até que a noite derrama suas estrelas pelo céu. Amei o voo os espaços tudo que vi mas mais alto que tenha voado este meu coração pertence à terra e a ti. 62. Este livro foi acabado de imprimir em novembro de 2013, centenário do Vinícius de Moraes e do Rubem Braga. Nos 40 anos do lançamento de The Dark Side of The Moon, do Pink Floyd, e do Quadrofenia, do THR. Nos 99 anos do Grajaú. Nos 83 anos de vida de Juan Gelman. Nos 15 anos da conquista da Libertadores pelo CR Vasco da Gama. Um ano e pouco de amor com a Camila. Pedidos para Edições Lafroig, edicoislafroig@gmail.com ou procure no Facebook pelas Edições Lafroig. Outros lançamentos: Voo Sem Pássaro, 2012 Caderno de Sonetos, 2012 Limeriques para Audarte, 2013. Esta obra foi digitalizada sem fins comerciais e destinada unicamente à leitura de pessoas portadoras de deficiência visual. Força da Lei de Direitos de Autor. Este trabalho é oferecido gratuitamente aos amigos cegos e deficientes visuais de acordo com a Lei. Lei 9.610, de 19 de fevereiro de 1998, sobre direitos autorais. Alteração, atualização e consolidação da legislação. Título I, dos direitos do autor. Capítulo IV, das limitações aos direitos autorais. Art. 46 não constitui ofensa aos direitos autorais, e a reprodução, de obras literárias, artísticas ou científicas, para uso exclusivo de deficientes visuais, sempre que a reprodução, sem fins comerciais, seja feita mediante o sistema Braille ou outro procedimento em qualquer suporte para esses destinatários. Criança, me segreda seja assim primavera minha mestra a ensinar-me que a moça será esta a quem confio O maiúsculo contilo tuas, minhas mãos. 60. Amar a tarde como os vagabundos que de vaga em vaga de carne em carne se amam. O doce atrito entre os corpos. Amar a tarde qual desempregados que empregam concentrados os seus corpos no amor em plena terça-feira à tarde em um setembro de 2013. Amar o que arde o instante breve tatuado em filigranas pelos corpos. Amar portos abertos pelos gozos amargos os franqueados espaços. Amar a tarde eternizada cigarras que ainda virão. Amar a espera. 61.
Quando amanhã nos pousa a passarola, a certeza de que é hoje eu vou, a vida se nos coloca assim imperativa, nada de nós exige senão tudo embarquemos. O tempo, sempre, evola e o voo se faz no augúrio das mãos dadas, deslumbradas de tanto vento e luz, voamos até que a noite derrama suas estrelas pelo céu. Amei o voo, os espaços, tudo que vi, mas mais alto que tenha voado este meu coração pertence à terra e a ti. 62. Este livro foi acabado de imprimir em novembro de 2013, centenário do Vinícius de Moraes e do Rubem Braga. Nos 40 anos do lançamento de The Dark Side of THM1, do Pink Floyd, e do Quadrofenia, do THR. Nos 99 anos do Grajaú. Nos 83 anos de vida de Juan Gelman. Nos 15 anos da conquista da Libertadores pelo CR Vasco da Gama, 1 ano e pouco de amor com a Camila. Pedidos para Edições Lafroig, edicoislafroig@gmail.com ou procure no Facebook pelas Edições Lafroig. Outros lançamentos: Voo Sem Pássaro, 2012, Caderno de Sonetos, 2012, Limericks para Audacity, 2013, Estente a Pedir, ao meu Slater, pois é um soneto que me pede a moça, amor é privilégio de quem ama, para nós inventamos apelidos. Quem acordar primeiro chama o outro, liga às 3 da manhã, me acorda presto, tenho manhãs com cheiro de viagem, se vale a respirar a chuva, revejo aquele homem no telhado, deixa-me que te escreva com atraso, quero faças das pálpebras lençóis, ensinaste cartografias mínimas, verdade, quando fixo numa música, esta, amor, a viagem que não termina, a moça se espreguiça sobre a rede, depois de amar deitar os pés na grama, agora que o outono suave faz, escutar Maicon no escuro. E continuas molhada de estrelas, tua presença me confunde tanto, aprendi a amar as madrugadas, a falta de domesticar a noite, prometo um dia enlouquecer de vez, descansa a tua voz sobre o meu peito, eu jamais pensei que tanto coubesse, pois adentremos maio juntos, justo. Se somos bichos que sejamos baixos, toda a tarde te espera, como quando a minha rua tem amolador, o corpo adota gestos vagarosos, se há capela no alto da colina, e se o amor faz barulho mergulhamos, o céu aos poucos sabe ser incêndios, viajar viajei e cumpri os votos, esmo pela praia e pode ser que alguma coisa saia. 11. Amor é privilégio de Maduros Carlos. Amor é privilégio de quem ama e com amor constrói secreta ciência. Amor é privilégio dos devassos. Amor é privilégio da inocência. Amor é privilégio dos insones que cismam cuidados pela noite adentro. Amor é o nome da palavra fome, é a sede que não se dissedenta, insone e boêmio. Amor começa cedo na madrugada dos corpos que se atam e segredam segredos que se calam pelas ânsias e gozos, pelos medos, pelos incêndios, ternuras, desatinos. Amor é privilégio de meninos. 12. Para nós inventamos apelidos ao achar pouco que nos deu a vida. Tu crias sempre mais e sempre a vida desses anagramas, diminutivos e do apelido João. Apelidos temos 1000 nomes e 1000 nomes somos. É pouco ainda, apenas começamos, como se fossem enfim das mitoses, vida em primavera brotando ramos. Mas para que eu ria, para que tu gozes, seja tudo segredo de oráculo interdito a este mundo de espetáculos, deles falo, a ele louvo, mas perverso não os revelo no final de um verso. 13. Quem acordar primeiro chama outro, eterna senha dos meninos quando se dormiam pelas casas dos amigos, tão grande a ânsia de nada perder do dia que é infinito se abriria. Quem acordar primeiro beija o outro, fazemos nosso trato ao sucumbir exauridos deste primeiro round, eterna sanha de nós dois meninos, para que logo o enlace reinicie exatamente ali onde paramos o voo deslumbrado em precipício, tão grande a ânsia de nada perder desta noite infinita que nos veste. 14. Liga às 3 da manhã, me acorda presto para contar-me o sonho que tiveste, mente o que lembras, reinventa o resto e aproveita e me conta o que tiveste, a camisola roxa tão curtinha ou apenas a camiseta eringue que em teu corpo transforma-se em prodígio, deste meu afã, destes meus desejos, digo crias daquilo que me deste, tu dizes que assim parece o início quando hesitantes ainda tateávamos, acho estamos em 300, não sei se um dia chegaremos lá, certo que início amor sempre será. 15.
Tenho manhãs com cheiro de viagem, tenho tido, mesmo aquelas que não trazem o café forte a evolar de brancas chaminés inexistentes, mesmo aquelas que não trazem telhados molhados pela chuva impertinente, serão manhãs de viagem. As reconheço pelo cheiro e forma e perfil e cor, mesmo que meus pés tenham ido apenas do escritório, onde chove na janela, à cozinha, onde bebo café forte e bom. Serão viagens tão antigas que me afloram confusas, abraçando-se às viagens interditas fazer. 16. Se vale a respirar a chuva nesta noite tranquila de janeiro aqui no quarto, mundaréu de livros, fotografias, música, rascunho. Se vale a hora, me levanto, peço licença à gata aos meus pés e enfio meu nariz janela afora. Se vale a sempre vale a chuva agora preguiçosa, pinga os últimos. Folhas, fios, chão são gestos de senhora comedida fingindo indiferença. Se recolhe o que causou aqui, não lhe interessa. Se vale a aprender a chuva. 17. Revejo aquele homem no telhado o dia inteiro, ele passa a consertá-lo. O que é de vento, chuva, madrugadas, entra-lhe pele adentro, encharca o céu contra o qual conserta ele o seu telhado todo. Muda a resignação estântica. Os meninos que lhe atiravam pedras hoje o tem secreto raro amigo. Os homens que lhe tinham indiferença hoje ele tem suprema indiferença. Há um telhado para ser consertado. O homem portanto faz o seu trabalho, e dentre as mulheres que um dia o amaram há uma ainda que o ama secretamente e joga fora as escadas que tem. 18. Deixa-me que te escreva com atraso, deixa-me que me atrase nas carícias, que a falta de te deito no papel, deixa-me que te ame acaso esquecido de mim, de ti, de tudo, deixa-me que te ame pelo caso naquela hora aberta em que a vida para, deixa-me que te ame com atrasos quando chegares, deixe-me que escreva pelo teu corpo o que escrito ficou em versos espalhados aí, deixa-me que aprenda o que já sei, deixa-me que eu saiba o que aprender, nasça em tua pele o fim que seguirei. 19. Quero faças das pálpebras lençóis, deixe-as cair gentis sobre os meninos castanhos que também se fazem verdes quando tocados pelo si bemol do sexto Brandemburgo, todo alegro, todo novelo, todo arroio e giga, reinventar o mundo em suas texturas. Quero me faças, quero que me digas como desatos nós destas costuras, outros com violinos fiquem, nós queremos os segredos das violas temperadas com mel, cravos e sóis, faz das pálpebras lençóis, e eu, barroco, toque e adágio os vibratos do teu corpo. 20. Ensinaste cartografias mínimas às polpas destes dedos distraídos, teu corpo recém-lavado ainda sabia alfazema, mas também almiscar. O corpo é o corpo de quem se arrisca, os remansos são de quem nunca finda, só quem elegeu a amnésia e o gozo, a vil putrefação da hipocrisia, só quem se fez múltipla poderia conter dos 10 meninos a arritmia para ensinar-lhes doces disciplinas recompensadas, ó recompensadas, que a mais simples memória da viagem já lhes eriça a pele, e a fantasia. 21. Verdade, quando fixo numa música assim, ouço a tal das 300.000 vezes que eu achei fosse só uma expressão, mas como não ouvir isso 300.000 vezes, os teus olhos são vitrais que mudam de cor com o céu na voz da Teresa, e teu rosto era apenas um reflexo no espelho da varanda, ainda assim olhos, ainda assim o céu, ainda assim os vitrais, ainda assim as cores criavam novas cores, as cores do sol. Ao longe o mar vem, ajuda, recebe o meu amor desajeitado que só faz amar. 22. Esta, amor, a viagem que não termina, viagem espelho que se reflete em outro espelho, viagem trazendo em seu ventre viagens múltiplas que se desdobram e se escorrem assim indefinidamente, miçangas em um fio que não se fecha, bem mais que palíndromos que nós somávamos, amamos, somos Ouroboro. A chegada é só pretexto para novas partidas, onde ai, Zeus, Suécia ou Roma, que me tem tanto amor, na minha atua sempre mão, e se amor é viagem na neblina, este amor a viagem que não termina. 23. A moça se espreguiça sobre a rede, os olhos coça com a polpa dos dedos, a moça se espreguiça sobre a tarde que não cai, dói uma dor fininha oculta no alarido dos pardais, a moça se espreguiça sob os dedos, a tarde roça numa dor fininha do sol cansado, alguns restos de lava escorrem sobre moça, pardais, rede-se a tarde, assim dói mais do que cai a moça no sol, os seus olhos lava, cumpre a vida, os seus velhos rituais, apenas tola troca de palavras, e a moça coça as costas dos pardais. 24.
Depois de amar deitar os pés na grama, sentir como acolhe e refresca as plantas, que este milagre que se chama orvalho é o amor que se faz enquanto as roldanas baixam e alçam as cores do céu, e o sangue pingado nas quaresmeiras é o amor que se faz como brincadeira de bichos vadios vagando ao léu. Esta obra foi digitalizada sem fins comerciais e destinada unicamente à leitura de pessoas portadoras de deficiência visual. Força da Lei de Direitos de Autor. Este trabalho é oferecido gratuitamente aos amigos cegos e deficientes visuais de acordo com a Lei. Lei 9.610, de 19 de fevereiro de 1998, sobre direitos autorais. Alteração, atualização e consolidação da legislação. Título I, dos direitos do autor. Capítulo IV, das limitações aos direitos autorais. Art. 46 não constitui ofensa aos direitos autorais, e a reprodução, de obras literárias, artísticas ou científicas, para uso exclusivo de deficientes visuais, sempre que a reprodução, sem fins comerciais, seja feita mediante o sistema Braille ou outro procedimento em qualquer suporte para esses destinatários. Evandro von Sydow Domingues. Sonetos para Pampinea. Rio de Janeiro. 2013. Reprodução da foto da capa. Sonetos para Pampinea. Copyright Evandro Luiz von Sydow Domingues. Projeto gráfico do autor. Capa: Mulher Sentada. Detalhe: 1916. De Gustave Klimt. Tiragem: 200 exemplares.